Oé, rapaziada! Sejam todos muito bem-vindos ao vasto, vasto oeste de Red Dead Redemption 2. Eu sei que esse é um jogo que não é muito popular entre vocês, ok? Tá? Mas eu comecei a jogar esses dias, eu fiquei muito empolgado. E pra liguinha do Pepe Legal, que ama esse jogo, a gente vai jogar Red Dead hoje, tá bom? Então engulam, aceitem. E divirtam-se, porque esse jogo é muito mais divertido do que vocês pensam. Principalmente se assistir alguém jogando ele, é muito divertido. Então, boa tarde a todo mundo que chegou aí agora. Amo Red Cansei Dead demais, peraí. Redemption 2, zerei umas 3 vezes. Pronto. Aí, ó, o Neto também gosta, excelente. Obrigado, Neto. Muito obrigado, obrigado. Bom ter você aqui, irmão. Então, você tem quantos anos? Você tem 30. 30 anos. Lembre-se, esse não é o seu cavalo. Como assim? Claro que é. Meu Deus do céu, eu tenho um amigo que só fala desse jogo, toda hora escuto o nome Arthur Morgan. Socorro. É, hoje você vai ouvir muito mais, Thiago. Seja bem-vindo! Bem-vindo todo mundo aí, bem-vindo Bruno, bem-vindo Thiago, bem-vindo João, bem-vindo Lipido Grau, bem-vindo Pepe Legal, bem-vindo Neto, bem-vindo Star Blue, bem-vindo Bruno, bem-vindo Lipido Grau, bem-vindo Star Blue de novo, bem-vindo Neto de novo, bem-vindo João. Bem-vindo, Vini Dader. Bem-vindo, Lipdul. Bem-vindo. Bem-vindo, pessoal. Boa tarde a todos vocês. Boa tarde, Isaac também. Boa tarde, Bruno, Kenzie. Vídeo novo no YouTube quando? Final do mês, Isaac. Seja paciente. Toma, você parou com o Stardew Valley? Ah, eu tenho pouca vontade de jogar Stardew Valley, porque eu joguei muito. Eu tenho quase 1.000 horas de Stardew Valley. E a galera também não curte muito assistir. Então, se a galera não gosta de ver, eu também não tô muito a fim de jogar. Então, assim, ou eu tenho que gostar muito do jogo pra fazer live dele, ou a galera tem que querer muito que eu faça live dele pra, tipo, muita gente assistir, entendeu? Por exemplo, o dia que eu fizer live de Roblox, que nunca vai acontecer, mas se eu fizesse hipoteticamente, se eu fizesse live de Roblox, teria que ter muita gente assistindo pra valer a pena pra mim fazer live de Roblox, porque eu não quero jogar Roblox, entendeu? Desculpe não estar na sua última live. Imagina, Bruno, você está aqui hoje, isso que importa. Não peça desculpa por isso, por favor. O jogo acaba. O jogo do cabo do cavalo, exatamente. Salve, Nicolas, como é que você tá, beleza? E aí, Isaac? Já vou avisando que se eu precisar de ajuda, não vou entrar em call, não. Não, beleza, Pepe, tranquilo. Eu não gosto de fazer call quando eu tô. Como é que fala? Eu não gosto de fazer call quando eu tô fazendo live mesmo. Bem-vindo ao Requete sua live. Ah, obrigado, Mr. Bull, por me dar boas-vindas à minha live. Espero o seu vídeo final de agosto. Beleza, João, pode esperar. No mínimo 100 pessoas. É, acho que no mínimo 150 pessoas. Não, é real. Ô, pessoal, esse aqui é o Red Dead Redemption. Esse aqui é o Arthur Morgan. Deixa eu. Opa, peraí. Cadê? Sim. Esqueço que tem que apertar assim aqui. Como é que eu faço para aproximar a tela? Esse aqui é o Arthur Morgan, tá? Ele é o nosso personagem que estaremos controlando hoje. Arthur Morgan, ele é um pistoleiro, ele faz parte de uma gangue criminosa. E o objetivo desse jogo é eu ganhar muito dinheiro, matar pessoa, bater em bandido, bater em policial e Arthur explorar esse Morgan, homem gigantesco mato. maravilhoso, protagonista perfeito. Entendeu? E aí, Loroquinha, como é que você tá, amiga? Beleza? Se eu vou na sexta na BGS, deixa eu ver. BGS, dias. Vamos ver, deixa eu ver aqui, peraí. BGS vai ter. Quinta, sexta, sábado, domingo. Sim, eu vou na sexta. Sexta é o dia 2, né? Eu vou no dia 1, o dia da imprensa, e no dia 2. O dia da. Que é o primeiro dia aberto ali do público. Caraca, tá caro, hein? Olha só. Dia único, 380. Nossa senhora, R$ 382. Mano, vou falar pra vocês. Não vale esse preço aqui, esse evento. Não tem nada demais na BGS, não vale pagar esse valor pra ir lá. Na moral. Putz, grilo. Deixa eu ver se o som do jogo está rolando. Red Dead. Não, não temos som do jogo. Vamos adicionar então. Red Dead
2. Cancelar, coloquei errado. Deixa eu colocar rapidão. Não tô conseguindo mandar MSG. Não tô conseguindo mandar mensagem, mas acabou de mandar aí agora, Starblue. Vixe, mandei errado. Aqui, ó, Red Dead 2. Excelente. Executar, ok. Vamos ver se vocês conseguem ouvir agora o som do joguinho. Né? Cadê o R aqui? Cadê, gente, cadê o MNO? B, Q, R, R. Aí, Red Dead, ali, excelente. Deixa eu só consertar os bracinhos desse carinha aqui. Isso aqui vem aqui, isso aqui vem aqui. Excelente, pronto, estamos prontos. KKK é por lote, mas eu vou na sexta também. Tomara que dê pra se ver. Jogo com homens bonitos. Eu jogo o quê? Love. Opa, Zizedave, obrigado pelo beat, irmão. Jogo bom então, mas é uma experiência única. Boa sorte no seu jornada. Obrigado. Eu tô jogando pela primeira vez. Eu tô no início do jogo ainda, tá? Tá um pouco alto aqui. Vamos baixar um pouco o volume do jogo. Vou deixar esse volume mesmo. Olha só. Eu espero que você... Se o barulho do jogo estiver muito alto... Black Ops 6 Premium Edition por R$479 antecipadamente, me arrependi do MW3, mas dessa vez a história vai mudar. Pô, legal. Obrigado, Vini, pelos beats. Pessoal, eu quero apresentar vocês aqui o nosso companheiro de viagem. Esse aqui é o Pé de Pano, amigo véi. Grande Pé de Pano, né? Companheiro do Pica-Pau e agora meu companheiro também. Estará conosco nessa jornada. O Pé de Pano tá meio sujo, vamos dar uma limpadinha nele, peraí. Vamos lá, escovar o Pé de Pano aqui, ó. Tá todo sujo. Pronto, agora tá limpinho. Olha que delícia. Ah, entendi, Lore, excelente. Pô, então você não. Então você não joga o jogo? Porque se você joga com homens bonitos. Aqui só tem homem feio? E é isso! Vamos! Vamos explorar o oeste! Caraca, que empolgante! Que jogo legal! Agora que tá tudo certo. Se tiver muito alto o volume do jogo, vocês me avisam, tá? Por favor. Excelente. Então tem muitas atividades que é possível de fazer no Red Dead. Opa, obrigado, Davi, pelo beat. Caça um animal lendário aí. Olha, é uma boa ideia. Eu podia caçar algum animal lendário. Que animal lendário que é tranquilo de caçar? Dá uma sugestão aí, alguém. Toma, você namora? Não, eu sou arromântico. Eu não namoro. Ih, ó, tá ficando escuro. Então, esses Davai é o amigo que eu falei, kkkkkk. O bicho não perde uma oportunidade de ver gameplay de Red Dead Bicho. Olha, chegou, rapaz. Ô, oh, moço, calma. Vamos conversar. Tudo bem, moço? Você quer conversar? Opa, calma. Como é que faz pra levantar os braços? Calma, amigo. Vamos conversar. Tá? Ok? Vamos ser amigos. Ó. Vocês viram que ele atirou em mim primeiro, né? Vocês viram que ele atirou em mim primeiro. Eu tava quieto aqui, tranquilo, não fiz nada. Ele apontou a arma pra mim e atirou em mim. Deixa eu ver o que ele tem aqui. Vê se tem o carneiro lendário perto de Valentine. Podemos fazer isso. Tem que ter que descansar ao fogo. Opa, vamos descansar um pouco ao fogo. Minha nossa, não namoro nenhuma garota, nenhum rapaz também. Eu não namoro. Ah, não dá pra dormir aqui. Já começamos daquele jeito, né? Vale a pena matar o jacaré. Eu já matei o jacaré. Não lendário, eu matei o normal. Ó, tem um baú aqui.
pegar. O que que tem? Munição. Pô, só tem munição nesses baús. Eu nunca acho nada de interessante. Eu nunca acho dinheiro. Tá bom. Vamos procurar o carneiro. Carneiro lendário. Tenho 40 mil frangos. Por que não tem mais aquela opção de pedir pra você escolher um jogo? Porque a pessoa só escolhia jogo ruim. E aí eu... Eu não quero jogar jogo ruim. Quero jogar jogo que eu quero. Não vai voltar aquela opção, Grinhal. Pode gastar esse frango todo aí. Olha lá. O que tá acontecendo? O que que tá acontecendo aqui, senhoras e senhores? Ah, prisioneiro, olha lá. Vamos lá. Eu vou ajudar o prisioneiro ali, ó. Fugir. Eu sou o cara mal. Ei! Solte esse prisioneiro aí. Oh! O jacaré lendário e bem fácil de matar, ele morre de infarto se você ficar correndo dele por muito tempo. É isso aí, galera. O que foi, senhora? O que você fez de errado? Que você... Olha só, estamos presenciando um momento de racismo aqui? Não tenho dinheiro para recompensá-lo, mas tenho algumas informações. Meu marido, que o diabo carrega, me contou sobre uma cabana a norte de Rhodes. Aparentemente é um ponto de delinquentes. Olha lá, dica de roubo. Olha, eu ganhei um chapéu novo. Chapéu branco, bonito. Excelente, chapéu de vaqueiro. Vamos saquear esses corpos aqui. Então assim, coisas acontecem no jogo e eu posso escolher se eu ajudo a pessoa ou não, entendeu? No caso, eu ajudei a senhora ali. Temos aqui uma carabina de reputação. Cadê o rapaz ali? Deixa... Provavelmente não tem nada aquele senhor ali. Vamos embora. E aí, beleza, Joker? Como é que você tá? O jacaré lendário mata você, então eu não vou atrás dele. Lá no arco do 4 capítulo, How I Hate Rhodes. A missão que ele aparece depois do capítulo 4. Ele tem 800 milhões no online, no modo história. De 800 milhões de dólares? Não, você usa o hack então, não é possível. No final do jogo, o Arthur vai pra lua, confia. Tá bom. ZZW, obrigado pelos beats. É isso aí, Thomas. Termina o jogo de honra alta, fica ajudando as pessoas, vai valer a pena. Ah, mas eu não gosto de ajudar as pessoas, eu gosto de ser um bandido. Ok, girl. Eu soltei aquela mulher porque eu achei que ela fosse uma bandida. Eu farmei muito, mas muito. Mas você farmou como? Tem um método de pegar 1 milhão em 3 horas. Tá, tem um método de pegar 1 milhão em 3 horas. Você falou que tem quantos milhões? Caraca, sumiu aqui o texto que ele falou que tinha centenas de milhões, eu não lembro. 800 milhões. Se cada hora você demorou 3 horas, então você jogou 3 vezes 800 horas? Você jogou 3 mil horas nesse jogo? Acho que eu errei na matemática. Confia em mim, filho. Vai valer a pena. O final da honra alta é melhor. Faz o jogo, muda alguns aspectos dentro da honra. Entendi. Tá bom. Posso fazer a honra alta também. E aí, alguém? Como é que você tá, irmão? Beleza? Obrigado pelo beat. O alguém foi o primeiro que deu first hoje. Olha a lua que bonita. 800 milhões de dinheiros. Eu entendi, Ita. Mas ele falou que 800 milhões, ele falou que 1 milhão demora 3 horas pra pegar. Então se ele tem 800 milhões, então ele demorou 2.400 horas pra pegar esse dinheiro. Nossa, lá vem o... alguém. Eu tô muito tentado
atirar o alerta do som do beat do número 1. Eu estou muito tentada. Mas sabe o que acontece? Eu vou explicar uma coisa, um problema que eu tenho aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. Quando alguém manda o beat, ó, eu tenho aqui um feed de atividade, né? Aí às vezes a pessoa manda um texto ali, ou então manda uma mensagem de voz, e aí ela some, porque fica essa coluna de beats um por um aqui que foram enviados. Não, isso não é legal. O que que não é legal, alguém? That's the way it is. That's the way it is. Ei, cara, você vai de Forza? Tirar os sons? Tá bom, vou deixar então. O chat estourando de bits. Que coisa é essa? KKKK. E o somzinho tocando a cada 3 segundos. Exatamente. Será que ocorreria uma disputa de pistolas com rivais? Pô, seria legal. Eu faria. Caçar dá bastante dinheiro? É mesmo? Eu gostaria de caçar um pouco. Pô, que é isso aqui? É um negócio bizarro aqui. Alguém pendurou... Eita! Alguém pendurou umas garrafas. Que doido. Eu posso atirar nas garrafas? Posso. Que legal. Vamos lá, peixe pano. Olha essa vista minha, nossa. Olha isso, esse lago gigante, que maneiro. Tem o pântano ali. Vamos para o leste. Esse mano tão louco dando mais de 1k de beat. Pô, mas ele foi muito amigo. Não chama ele de louco, não. Às vezes quando você ajuda uma pessoa, essa pessoa pode te recompensar também. É, mas se eu matar a pessoa, eu posso tirar tudo que ela tem no bolso dela. Que é muito legal também. Vamos procurar o carneiro lendário? Assim que era eu olhar pra o que ter que essa... um monstro do lago Ness, mas removeram porque seria muito fora da lore. Imagina Tutan nadando no lago e aparecer um bichão. Clear out before you've got some angry O'Driscolls for company. Opa! O'Driscolls? Olha, esses caras são inimigos. Caraca, tem quantos. Ai, deu ruim. Ó, double kill ali, vocês viram? Ah, não, não foi não. O cara tá vivo ainda. Caraca, esse malandro tá vivo ainda. Explodiu a cabeça dele. Pronto, foi todo mundo? Ah, tem um malandro ali. Sim, é agora. É, acho que é meu acampamento agora. Excelente. Violência gratuita. Coitado das pessoas. Coitado nada, coitado de mim. Trocação de bala linda. Thomas errando tudo. Não, pô. Como assim errar tudo? Aqui, ó. Todo mundo morto no chão. Errei nada, não. Tudo tranquilo. Tudo em paz. Ó, um remédio potente. Todo dia mandando gostoso no chat do U3Cat. Dia 1. Todo dia mandando gostoso no chat, que é dia 1. Beleza, eu oncológico. Quero ver você online em todas as lives, então, hein? Você sabe os dias das lives, ou eu oncológico? Joga no modo brutal. Pô, sei, sei. Tem dificuldade? Eu não sei qual dificuldade que eu tô.
Caixa de remédios, tá essa barraca. Eu queria ver as caixas de remédios. Essa é boa, mano. Tem mod pra caramba. Não, não tem. Ah, eu gostaria de ver os mods depois que eu... depois que eu zerar o jogo. Relógio de bolso de prata. Excelente. Esse aqui é o último. Pô, eles não tem nenhum baúzinho. Cigarros de primeira. Você não pode carregar mais esse item. Então vamos... vamos usar cigarros de primeira. Aí, ó. Não fume, crianças. Só o Arthur pode fazer isso porque ele é um adulto. Muito obrigado por fazer livros e vídeos tão bons. Opa! Pô, alguém, eu fico feliz que você se divirta. Obrigado mesmo. Obrigado aí pelos... obrigado aí por todos os beats. Agradeço. Descansará o fogo. Beleza, vamos ver o negócio do carneiro lendário. Legendary Ram. Eu acho que eu já matei esse carneiro. Não matei, não? Ô Pepe, eu acho que a gente já fez o carneiro, não fez? Ontem eu te chamei de gostoso, né? Então todo dia mandando gostoso no chat do U3Cat, dia 2. Eu acho que sim. Excelente. Thomas, já fez a missão do urso? Já. Não sou mais criança, sou jovem e autista, 19 anos, só pra me entender. Beleza, João, sem problema. Toda vez que os beats param de fazer o alerta, alguém vai lá e retoma. Ele não perde uma. O que é isso aqui? Tem alguma coisa aqui? Tem nada aqui. Tá bom. Cadê o pé de pano? Pé de pano? Ô, pé de pano, amigo velho. Cadê você? Eu precisava recuperar esse olho aí. Isso aqui serve. Aí está você, pé de pano. Vamos, pé de pano, em uma aventura. Só eu e o pé de pano, no grande vasto oeste. Opa, como é que eu ligo a câmera cinematográfica? Alguém sabe? Vou voltar a jogar agora, mas só tem viciado no online, uma história em enjoei pra te tocar bala, sabe o que, Thomas? O que, sensei? Aperta V. De novo. É, ele só muda pra câmera em primeira pessoa. Vamos andando. Heartlands. O meu pangaré é um cavalo amigo que anda comigo. Eu amo a razão, pra mim ele é como um irmão. Com ele eu não temo perigo. Opa, umas folhinhas aqui, ó. Isso aqui é útil. Isso aqui vale dinheiro, isso aqui vale remédio. Tem umas quests também que dá pra fazer com isso aqui. Herborista 1, 1000 folhas colhidas. Colhe e coma 4 espécies de fruto selvagem.
Ah, eu comi sem querer. Come on, girl. Tem que pressionar. Aí, ó. Aí, rapaz. Olha que delícia. Eu não preciso ficar segurando. Olha lá. O meu pangaré é um cavalo amigo que anda comigo. Eu amo a razão, pra mim é como um irmão. Com ele eu não temo perigo. Vamos, pé de pano! Que bonito. Mr. Cat, boa tarde, boa tarde. Nossa, eu voltei pra cá. Essa câmera, se tiver algum lugar marcado... Ele segue o caminho? Vamos ver. Digamos que eu queira vir... Digamos que eu queira vir pra cá. Pro norte. Aqui, ó. Tem um caminho ali, ó. E aí eu seguro ver. Ele vai correndo? Vai pra lá, sozinho? Começando agora a gameplay. Eu não comecei esse save agora. Tô no capítulo 2. Mas eu comecei a live agora, se é isso que você tá perguntando. Teste 1. Teste falhou. O que, que você tá fazendo, ou alguém? Deixa eu te ajudar. O que você tá querendo fazer? Olha, ele vai sozinho mesmo, que maneiro! Pô, Pepe, por que você não me deu essa dica antes? Eu perguntei pro Pepe umas dicas boas assim, e esse tipo de coisa que eu queria saber, ele não me deu. Obrigado, Sensei. Sabe o que é mais? Eu acho que o Pepe me falou sobre isso aqui sim, e eu esqueci. É bem possível que tenha acontecido isso. Olha só que beleza. Pé de pano, grande alazão. Me levando ao encontro de onde eu preciso. Pô, eu posso... Nossa, mano, que maneiro. Eu posso deixar isso aqui assim, solto assim. E eu posso ir fazer alguma outra coisa. Pegar um lanche, pegar um refri. Sabe? E ele vai indo ali, ó. Nossa, que maneiro. Com quantos bits dá a mensagem de voz? Só pra saber, Thomas. Eu acho que não tem mensagem de voz... Ah, não, pera. Entendi a sua pergunta. Deixa eu ver. Eu não sei te responder, mas eu posso achar a resposta. Sim, Elements. Pera aí que eu já vou descobrir, ô... Alguém? Jogo belo, jogo formoso. Jogo, belo jogo. Jogo bonito. Jogo formoso. Eu acho que a partir de 10 bits, ele já faz o texto por voz. Ou alguém. A partir de 10 bits ele faz o texto por voz. Tô te caçando, tá? Só pra te avisar. Então? Cadê? Tem ninguém me caçando, não. Teste 2. 5 bits. Não, é 10. Opa, mano Gabi. Obrigado pela raid. Sejam bem-vindos, pessoal. Ele está respirando bastante. Tira a câmera e confirma o pulmão do cavalo.
Tá bem ali, ó. O cavalo tá benzão. Olha, olha o cavalo. Mano, esse cavalo é muito forte. A música de quando tem caçador recupero estava tocando? Ah, entendi. Futuro é show, colabzeira, grudadas. O que, que são essas hashtags? Como está, Marquete? Tô bem, irmão, você? Temos aqui alguns elementos. Teste, algum teste aí. Pera aí, acho que não foi, né? Eu posso eu fazer os testes também pra você ou alguém, pra você não desperdiçar os bits, pera aí. Tier event. 10. Username, alguém. Quero falar algo. Tá, era pra estar funcionando. Deixa eu só mudar isso aqui rapidinho, galera. Vamos ver. Test delay, advanced, enable, announce action, vitória, announce action. Será que é isso? Falar pra você, eu não sei nem se... Vitória, delays, limito, advanced, não é isso. Beleza, né? Offset. Ok. New também. Eu acho que é isso aqui, ó. Dica do dia? Mantenha seu celular carregado. Você nunca sabe quando precisará passar 3 horas no banheiro. É verdade. Não deu certo. Era pra ele falar. Animação? Vitória. Activation delay. 0. Save. Pick handle, se tiver 2. TTS 7, diz aqui, vamos ver. Vitória 0. Text to speech, activation amount. Minimum amount to speech. 10. Ué. Cara, tá certinho, era pra tá falando. Na moral. Tá, eu não vou perder muito tempo com isso, tá, alguém? Então eu acho que eu vou deixar pra próxima live pra descobrir. Cadê? Eu vou deixar pra próxima live pra arrumar isso, tá? É, não sei porquê. Próxima live eu arrumo isso, tá bom, amigo? Mas eu acho que nenhum evento de tier tá funcionando. E aí, Lana Pony, beleza? Ô, Tom, cheguei agora, tô fazendo coisa de bom. E aí, Gabriel, eu estou jogando Red Dead Redemption. Um jogo que eu acho muito maneiro. E eu tô aprendendo ainda. É, não dá mais pra dispensar o chat. Quer dizer, não dá mais pra dispensar o Ed, não. Havia um anúncio aí já e não tem como cancelar. É o 2? É o 2. Porra, com esse gráfico aqui só pode ser o 2, né? Sabe o que eu vou fazer? Eu vou fazer o seguinte, eu vou procurar algum desses caras de caçada. Quer ver? É, tipo esse cara aqui, ó. Aí eu vou caçar bichos perto dele. E aí eu vendo as coisas pra ele. O que vocês acham? Isso dá dinheiro? Opa, uma
cabaninha ali. Aí sempre que eu achar alguma coisa interessante, tipo esse acampamento aqui, um evento dinâmico, eu vou ver qual é. E aí, senhor, boa tarde. Meu nome é Ruecat. Eu não estou aqui para causar trouble. Just get out of here, damn it. Tá bom, tô indo embora. O cara não quer papo. Cadê o Alazão? Vambora, ele não quer papo, Red Pan. Thomas, quanto você ganha por bit? Eu ganho 5 centavos por bit. Cada bit equivale a 5 centavos de real. Deve dar se tu pegar 3 estrelas. Não, mas é isso aí, vamos pegar 3 estrelas sempre. Thomas, cada tiro diminui a qualidade da arma. Não, então vamos dar tiros perfeitos. Vamos matar todos os bichos com um tiro só. É isso que a gente vai fazer. A gente vai entregar só coisa perfeita lá pro malandro. Então, se o Piri tá sempre se metendo em problema, amigo, então você, né? Vamos lá. Não tem armadilha nesse jogo, eu sou armadilha. Pô, é verdade, Cira. Ah, é que eu entendo por que não tem armadilha. Armadilha é uma coisa muito, tipo, de você ter que esperar o bicho cair. Não tem como fazer isso de forma dinâmica, sabe? Armadilha não é, um recurso de gameplay dinâmico pra caça. Então eu entendo por que eles não colocam armadilha. Eu também não colocaria. I have a plan, Arthur. Então conta o plano, caramba. Eu sou armadilha. Alguém novamente ali deu vários bitzinhos. Obrigado, alguém. Opa, olha um laguinho aqui. Que bonito esse laguinho. Que beleza. Ó, a galera podia acampar aqui, hein. Olha, tem uma cabaninha ali, ó. Vamos ver qual é a da cabana. Tem uma estradinha aqui, que beleza. Eu moraria aqui, nossa, mano, eu moraria aqui de boa. Eu moraria aqui de boa. Se tem cabana, eu não iria. Não, mas eu tô curioso, quero saber o que tem aqui. Ô de casa! Ô de casa! Eu estou aqui vendendo remédios, eu sou um curandeiro. Abra a porta, por favor. Ó, se não abrir a porta eu vou soprar, hein? Eu vou soprar a porta e vou derrubar. Qual é? Eita, prega. Tá bom, vou deixar hoje, hein? Mas vou embora, vou voltar amanhã. Como é que eu entro aqui? Pô, a cabana tá destruída toda. Se não abrir a porta, tu mete o pipoco. O que é isso aqui? Vou tentar abrir e empurrar então. Vamos ver. Olha uma machadinha aqui, beleza? Posso pegar o machado pra mim? Não pode. Ah, eu queria pegar esse machado aí. Machadinho maneiro, pô. O que, que tem ali? Uma pinha. De novo. Encareceu um gato. Como é que ele falou ali? Isso aqui deve ser algum lugar de quest, então. Você não tem como abrir, não tem como entrar. Vou embora. Dá pra entrar pelo telhado? Pega o machado no tronco. Olha! Eu tentei pegar o machado no tronco, mas não deu. Mano, eu nunca ia pensar em tentar entrar pelo telhado, pela árvore, sério. Nunca. Aqui na gaveta.
aqui. Sacola de joias grande. Cacetada. Jackpot. Que beleza. O que mais que tem aqui? Cacifo. Panfleto Tomahawk. De precisão. Inspecionar documento. Vamos ver. Olha lá. Ler. As corujas, caçadoras, requisitos do pioneiro. Tomahawk, pioneiro de coruja. Ah, é uma receita, olha lá. Legal. Tá bom, vou guardar. Caraca, mano, o barulho dos beats já tá assim... Olha, o cara morto aqui no chão. Caraca, nossa, o braço dele quebrado, que horror, olha isso. Vocês estão vendo o braço do cara ali entortado, quebrado? Que coisa horrível. Que cena, humanidade, nossa, humanidade. E ali atrás acho que não tem nada, né? E agora pra eu sair? Agora eu tô preso aqui pra sempre. Pé de pano, derruba a porta, pé de pano. Thomas, valeu, eu tava procurando esse machado. Nossa, que bom, sensei, tamo junto. Nossa, a escada aí. Que escada? Ah, a escada aqui mesmo, caraca, eu tô cego. É o que eu falo, fico agoniado com fatalities. Tenta sair agora. Consegui sair. Esse machado aqui não dá pra pegar, não. Ó. Opa. Ah, agora apareceu pra pegar. Machadinho de corte. Oh, que maneiro. Ah, é de atirar. Putz, que bosta, hein? Melhor que a faca, eu acho. Tá bom. Vamos lá, pé de pano. Vamos continuar nossa aventura. Explorando o Oeste. Oi, Thomas, se o senhor for, manda salve. Salve, Drago, beleza? Como é que você tá? Meu PC é afetado, não tive esse jogo assim. Cara, ele tá bem quente agora o PC nesse momento, inclusive. Eu vou até abrir aqui um pouco ele, que o meu PC tá quente pra cacilda. Colocar isso aqui aqui, isso aqui aqui, isso aqui aqui. Olha uma mulher pedindo socorro. Qualquer mulher pedir socorro, eu vou ajudar. What happened, man? Hands up now. Que isso? Ah, é uma armadilha. Eu prefiro não ter que matar essa mulher. Eu vou me render. Aperte para atacar enquanto estiver sendo roubado. É a única opção é isso, né? Infelizmente. Cara, o pé de pano ele nem se mexe, ele nem pisca. Vocês viram isso? Opa, e agora o que será que eu vou fazer com essa mulher aqui, hein? Eu vou saquear ela. Pegar todo o dinheiro dela. Eita, calma, Morgan. Calma, Arthur. Você toma cuidado com essa mão aí. Eu ganhei uma carta de presidente americano. O que mais que tem aqui? Vamos ver os amigos dela. Mulheres nesses jogos não são confiáveis. Não devora. Cuidado, algumas pessoas te assaltam fingindo pedir ajuda. É, tu descobri, percebi. Foi a primeira vez que isso aconteceu, inclusive. Ai, meu Deus. Não, não fui eu. Não fui eu, moço. Não fui eu. Caraca, vocês viram isso? Meu!
headshot lindo! Eu nem usei o... Eu nem usei o negocinho! Eu nem usei o negócio aqui, ó, do olho mágico. Caraca, velho, eu sou bom demais. Mano, esse cara ia muito fugir. Nossa, com a pistolinha. Caraca, eu sou bom demais. Você viu isso, pé de pano? Tirei de longe, com os olhos fechados, sem mirar. No scope. O famoso no scope. Agora foge, se apareceu outro PC e tá lascado. Pois é, vamos embora antes que dê merda. Caraca, brother. Eu não usei o negocinho ali porque não deu. Eu tava sem, eu acho, não sei. Eu só mirei, atirei e foi. Aí sim. Tá em qual capítulo? Eu acho que eu tô no capítulo 2. Eu tô no primeiro acampamento ainda. Primeiro acampamento. Nossa, olha esse lago, que bonito, rapaz. Essas montanhas. Excelente. Então, já jogou Skyrim? Cara, eu tenho umas 2.000 horas de Skyrim, ô Klaus. Acabou de zerar, que jogo longo da peste, missão secundária. Você fez a missão da guilda de ladrões, da academia de magia e tudo. Skyrim é um jogo muito bom, gostaria muito de jogar em live de novo. Apesar de já ter zerado 20 vezes Skyrim, eu zeraria mais uma vez. Vamos lá, Pet Pan, sem escorregar. Sem reclamar, Pedro. Caraca, vai dar uma merda isso aqui. A qualquer momento eu vou escorregar, vou quebrar a perna do cavalo, vai ser horrível. Ei, Draco, estamos jogando um Red Dead Redemption. Olha o cara ali. Bom dia, moço! Como é que você tá? Hey! Need a hand there? Hey, careful how you go! Can't you see I'm tracking game here? Opa, foi mal, amigo. O que você tá caçando aí, de bom? Ok, sure. Good luck. I thought I saw you over there. É um urso! Meu Deus! Minha nossa! É horrível! Cadê minhas armas? Nossa, só tem pistola! Pé de pano, vem aqui, pé de pano! Me traz minha escopeta, pé de pano, o cara vai morrer! Cadê? Carabina, escopeta! Eu te salvo, amigo, eu te salvo! Pronto. Pronto, amigo. Tá tudo bem agora. Pode levantar. Ih, eu acho que ele não tá bem não, gente. Lá mata ele não, namorado. Já era. Vocês deviam ter avisado antes. Ah, rapaz. Thomas, eu já vi todos os seus vídeos de animação. Um animador ganha bem? Senhor Miojo, animador, ele ganha em média R$5 a cada 1.000 visualizações. Em média, tá? Geralmente é um pouco menos. Às vezes é um pouco menos. Entre 3 e 5 reais é o que os animadores ganham a cada 1.000 visualizações. A partir disso, você vê lá as visualizações de um vídeo novo que alguém posta e você faz o cálculo você mesmo quanto que aquele animador ganhou. E aí você me diz se o animador ganha bem ou não. Por que não joga online com outras pessoas? Porque eu não conheço o jogo, tô jogando agora pela primeira vez. Ajuda ele, uma pistola mesmo. Deixou o cara morrer. Eu ia saber que a pistola ia ser o suficiente. Como é que eu ia saber, ô Falásvia?
A natureza é fofinha, não é mesmo? Pois é, o que esse cara tinha? Pô, eu queria ser amigo desse cara, porque caçar nesse jogo é muito bom. Isca, odor de disfarce, cervo curado. Urso cinzento, arruinado. Puta merda. Que desperdício. O cavalo do cara tem o quê? Vamos ver. O cavalo do cara tem até uma sela. Ah, é um... Alazão... é um Kentucky Saddler. A pelagem é um alazão pinto. Estou vendo. Não é muito bom esse cavalo, não. Vasculhar Arforge. Vamos ver o que o cara tem aqui de bom. De repente umas penas, umas flechas. Loção de disfarce. Tinha nada esse cara também, que lixo. Eu não ia querer ser amigo desse cara, não. Ele é pobre. Vamos, pé de pano. Vamos se misturar com essa gentalha. Acabei de matar uma menina que era necessária para iniciar uma quest. O que eu faço? Cara, você só aceita, só. Esse jogo não tem rollback. Não dá pra voltar atrás. Paciência. Olha a cachoeira lá no fundo, que legal. Bonito. Ai, ai, pé de pano. Aqui não. Vira, pé de pano. Vira. Fiz besteira, me perdoa. Afaste-se, pobre. Ih, vambora, pé de pano. Esse cara é pobre. Coitado. Não é à toa que ele tá caçando, né? Não tem dinheiro pra nada. Ó, aqui a floresta tá ficando levemente mais tropical. Não está tão árida. Caraca, o barulhinho dos alertas. Incessante. Eu tô realmente começando a ficar com dor de cabeça. Talvez eu tenha que tomar um remédio. Eu acho que eu tenho um remédio pra dor de cabeça aqui. Pera aí. Eu tenho um problema de enxaqueca, sabe? Resfenol não. Florenite não. Aqui, ó. Dorflex. Bom, isso aqui vai me ajudar por um tempo. Excelente. Só mil perdões, eu fiz besteira. Só minha pergunta. Não desmaie na live. Aproveito pra fazer bastante as secundárias. E nas cidades dá pra comprar muitas coisas. Mais ou menos, eu dei uma olhada nas cidades, não achei muita coisa pra comprar, não. Opa! Ô, cara, o pé de pano, diminui aí! Pé de pano empolga, às vezes ele sai correndo. Olá, senhor. O que você tem pra vender aí pra mim, de bom? Ah, não, eu tô vendendo. Tá bom, vamos vender alguma coisa aqui. Ovo de jacaré, loção de disfarce. Eu não tenho nada. Caraca, é tudo barato que eu tenho. Isca de predador. A gente podia usar isso aqui, hein? Então tá, vamos procurar algum bicho pra caçar. Aquilo ali é um bicho? Não, é um tronco. Eu vou procurar algum bicho pra caçar. Vou matar o bicho, trazer a pele aqui e vou vender. Vamos ver quanto a gente faz. Eu tenho certeza que já tinha visto o NPC. Olha ali uma raposa ali, ó. Olha a raposa caçando os coisinhos. Vamos pegar... Cadê o pé de pano? Vem cá, pé de pano. Preciso do meu arco. Eu quero caçar uma... uma raposa. Raposa é que tamanho? Raposa é... Eu tenho aqui um negocinho aqui, ó. Um guia. Raposa tamanho médio. Médio, eu preciso de uma flecha envenenada.
Ah não, uma flecha normal já mata já. Excelente. Chega mais, pé de pano. Vamos pegar aqui um negócio desse. Armas longas, ombro, carabina de repetição. Melhorada, não. Pequena, não. Envenenada, não. Regular. Vamos caçar alguma coisinha aí. Pra caçar eu vou ensinar vocês, ó. Vocês fazem o seguinte. Vocês ficam aqui sem nada na mão. Vocês pegam o binóculo. Olha só, eu vou ensinar vocês a caçar aqui no Red Dead, me prendam. Aí você procura algum bicho, olha só, aquele bicho ele é interessante. É um veado de cauda branca. Ele tem 3 estrelas, significa que ele pode dar um negócio bom. Um veado de cauda branca, ele é um bicho grande. Um bicho grande, eu preciso de uma flecha envenenada. Então vamos lá. Flecha envenenada. Vamos lá. Tchiu. Na certeiro, na cabeça do viado. Ah, é um frenético. É um frenetiquinho. Eu posso pegar de volta a flecha? Esfolar. Peguei a flecha de volta. Excelente. Bora caçar uma piranha. Olha lá, couro de frenético, perfeito. Vamos levar agora ali no cara da... No cara ali. Ganhar uma grana. Cadê o cara? Ah, tá aqui na direita, tô cego. Olha o cara ali, vendedor. Vamos ver quanto dinheiro eu consigo por uma pele de frenético perfeita. Você acabou de caçar um frenético. É o que eu tô falando, Fimose. Vender. Aqui, quanto vale? $2! Nossa, tô milionário. Agora eu só preciso caçar 100 frenéticos. E eu consigo comprar o que eu quero. É ótimo. Olha ali uma raposa ali, ó. Vamos trocar pra flecha normal, flecha regular. Vamos caçar aquela raposinha ali. Eu juro que não fico teimando nas suas lives, Thomas. Não entendi, João Gabriel. O que você quer dizer? Pô, podia jurar que eu vi uma raposa aqui. Acho que eu me confundi. Algum bicho à vista? Opa! Que é isso aqui? Olha, coiote, Vale da Califórnia. Coiote, olha aquele coiote preto ali, ó, ele é perfeito. Vamos tentar pegar ele. Como é que eu faço pro cavalo parar de me seguir? Alguém sabe? Eita, Thomas, eu vou jogar Terraria um dia. Eu já joguei bastante Terraria, acho que eu não vou jogar mais, não. É só pra não te desobedecer. Não, eu não mando em você. Mata aí. O Klaus. Que cara escroto. É aquele ali, né? É aquele ali. Ué, cadê? Nossa, perdi de vista. Que bosta, perdi de vista. Ali, ó. É o da frente, né? Eu espero que sim. Nossa, eu vou conseguir acertar daqui?
Vai ser um milagre se eu conseguir acertar daqui. Eu preciso acertar na cabeça. Acertei! Nossa, velho, joguei muito. Nossa, eu sou muito caçador. Olha aí. Olha isso aqui, caralho! Cavalo. Casada, quero. Nossa, aperta Alt F4 em cima do cavalo, beleza. Vamos lá, pele de coiote. Vou colocar aqui. Ai, que nojo, ele coloca a parte sangrenta no cavalo. Essa carne de cavalo, de carne de coiote aqui deve ser, uma beleza também. É, colocar. Pronto. Let's go, girl. Vamos lá, pé de pano. Hoje a gente vai ter um banquete. Oh, cara, eu vou dar uma olhada nesse jogo aí. Ok, let's take a look at it. You wish. Aqui, ó. Carcaça de coiote perfeita. $1.75. A pele de coiote, tanto. Beleza. Excelente. Carne de caça grande. Não vale muito, né? Eita! Vocês ouviram isso? Que barulho foi esse? Caraca, eu ouvi um... Eu vi o diabo ali. Nossa, que medo. Eu vi um grito de um bicho. É o lobão pidão. Cadê? Eu quero ver que bicho fez esse barulho. Não sei, só me assustei. Eu também, hein? Parabéns, você acabou de matar um animal completamente indefeso por pura diversão. Exatamente. Chame a Luísa Mel. Eu não precisava comer aquele bicho, não precisava da pele dele, eu matei só porque eu quis. Um caçador procura pela sua presa. Carneiro selvagem. Eu podia jurar que tinha algum bicho aqui. Eu ouvi, Thomas, né? Ele só deve ter ido embora. Ultimamente matando só pelo entretenimento. Ultimamente? Mas eu sempre fui assim. Eu sempre fui assim. Opa! Caraca! Peraí. Primeira coisa, que bicho é isso? Uma águia careca, tá bom. Eu escutei de novo o bicho aqui, o Rano. Pareceu algum tipo de urso? Um urso demônio? Sei lá. Veado cauda branca. Um viadinho, um frenéticozinho ali. Eu sabia que os coiotes são mais rápidos que papalégua, aprendi com Dearo. Coiote Vale da Califórnia. Gralha comum. Quero matar essa gralha. Cadê a gralha? Caraca, a gralha saiu voando e sumiu. Quem se mexer, liguei.
negócio. Eu acertei um tiro naquela grade e ela não morreu. Que isso? Ai, meu Deus, tô caindo. O que vocês estão fazendo aí? Olha, ganhei honra. Não, o cara tá fugindo. Merda. O que foi, moça? O que tá acontecendo? Ô, moça, calma aí. Calma, moça, vem cá, vamos conversar. Eu vou te ajudar, vou te dar remédio, te dar um remédiozinho. Thomas, não, não. Ela tava pedindo ajuda. Moça, calma, eu vou te ajudar. Olha, tá sangrando, você vai morrer, moça. Deixa eu te ajudar. Pronto. Vamos conversar agora, moça. É assim que você consegue uma esposa nessa época. Pronto. É assim que você... Saquear, libertar... Pessoa desconhecida. Vou libertar ela. Acho que agora tá mais calminha. Cumprimentar. Ela saiu correndo de novo? Ah, vai pra caramba. Mulher doida. Olha lá, ouvi de novo o bicho, hein? Vamos saquear aqueles bandidos lá que estavam pegando ela? Eu esqueci de fazer isso. Matheus mandou R$2. Devolve meu dinheiro, preciso comprar miojo de tomate. Já era, amigo. Seu dinheiro agora é meu. E eu vou comprar miojo de tomate e vou fazer o miojo e vou mandar foto pra você. Vamos lá, o que temos aqui? Isso aqui é, pessoa desconhecida. Que isso? Eu perdi coisa? Por quê? Eles eram bandidos? Eu nunca... Mano, é muito confuso assim, quando que eu ganho ou perco honra, sabe? Eu não explica direito. Não faz muito sentido. Eita, que é isso? Ah, tá, eu tô com um negocinho ruim ali. O que isso aqui faz? Não, não, nada disso me interessa. Provisões. Caraca, isso aqui não cura quase nada. Toma um desse aqui. Pronto. Que isso? O cara jogou no chão, quebrou. Ah, tinha um carneiro ali. Será que esse é o bicho que eu tava ouvindo? O carneiro? Carneiro selvagem. É, não... Jogou uma corda uma mulher na madrugada. Ué, eu tava tentando conseguir uma esposa. Não é assim que se faz? Agora eu estou procurando animais para caçar. Tá amanhecendo, hein?
Olha a manhã do Red Dead, que bonita. Que lugar maravilhoso. As nuvens, o céu. Temos que deixar as nossas mães longe de Thomas, senão já era. Peru selvagem oriental. Pô, mas só aquele do meio que é 3 estrelas, olha só. Só esse aqui. Vamos lá. Opa. Ai. Regular, melhorada, caça pequena. O que é esse mais 5 de coraçãozinho que aparece ali? Queria entender. Vou pegar de volta isso aqui. Isso aqui. Se você é inscrito e tem uma cuidado. Não precisa ser inscrito, né? Pera aí, eu não matei o bicho? Caraca, eu não matei o bicho! Agora que eu entendi. Oh, que droga! Que pena. O que que tem ali? Tem pessoas que espirram com a luz forte do sol. Ah, tá, isso é verdade, isso acontece mesmo. A irritação nos olhos afeta o nariz. Aí a pessoa espirra, isso é uma coisa que realmente acontece. Eu acho que eu ouvi algum bicho aqui. Lobos! Calma, gente, calma. Lobo é como? Deixa eu ver. Wolf. É large. Large. Putz, precisa ser festa envenenada. Hey, back off! Stay back! Stay back. Caraca! Meu Deus, calma! Vou conversar. Não, deixa! Pô, a animação fica travada! Ai, não, me solta, me larga. Filho da mãe, morri. Meu Deus. É muito confuso. Eu queria saber qual daqueles lobos era 3 estrelas pra eu matar só os que não eram 3 estrelas. Caraca, que bosta. Mata o vítima não, man. Como é que eu vou saber a diferença? Nova entrada no diário. UDF. Poxa. Cadê o lugar que eu tava? Tava ali. O que que eu perco quando eu morro? Eu perco só dinheiro? De novo o bicho aqui. Quero muito saber que bicho que tá fazendo esse som. Se eu pudesse só saber qual que é o bicho que faz o som.
Eu ia ficar muito satisfeito. Ah, é uma pedra. Achei que fosse um bicho. Olha, uma cabana! Será que tem, a gente acha alguma coisa aqui também? Ó, tem umas roupas, hein? Acho que alguém mora aqui. Não tem porta a casa? Tô de casa, tô entrando. Deixa eu ver, tem uns cigarros. Uma carta. Vamos ler a carta. 17 de agosto de 1864. Minha queridíssima Marta, sinto sua falta. A vida faz sentido quando estamos juntos. Esta guerra não faz mais sentido. É um soldado. Pensei em fugir, ele quer fugir, sinto sua falta, sinceramente, Garfield. Então é um soldado que sente falta da mina dele. Tá bom. Carta do Garfield para Marta. Tônico miraculoso aberto. Vou escrever a gaveta. Olha no chão, cego. Ai, meu Deus, que susto! Cacilda! Caraca, que coisa, que susto do Cacilda, mano. Um corpo aqui, um esqueleto. Cadê? Não tem nem como vasculhar isso aqui, né? Não tem nada ali. Essa é a Marta? Entendi. Bracelete de platina, olha lá. Aqui a caminha dela. Joias. Boa. Toda mulher tem joias. Sabia que ia achar joias. Espelho de bolso. Mas escolher a gaveta. Aí sim. Oh, que delícia. É, pegar. O que, que é isso? Barra de chocolate, olha aí. Isso aqui é o quê? Um baúzinho aqui, um armário. Vamos vasculhar o armário. A gente abre o armário, tem um monte de dildo gigante. Uma mulher solitária aqui no meio da coisa tem que ter suas, né? Vasculhar a gaveta. Tem que ter suas diversões. Acho que a pessoa morta tá fedendo. Munição. Vegetal enlatado. Não pode carregar mais esse item. Tá bom. F. Marta. Do que será que ela morreu, hein? Tô curioso agora. Vamos andando. Tem muitos bichos pra caçar e pouco tempo. Você não pode carregar mais ginseng. Ah, isso aqui é ginseng? Tá bom. Eu consigo carregar mais de 10 folhas de ginseng. Eu não sei porque o Arthur não consegue. Morreu por viver demais. Por um pedido, você adicionaria aos top 3 doadores de bits como figurantes ou algo assim em um próximo V-Radio? Você quer ser figurante, alguém? É só me pedir, eu coloco. Isso aí não é muito trabalho pra mim. Fala um animal que você gosta e uma cor que você gosta. Eu coloco você lá. Cadê? Eu preciso recuperar a vida.
Um lobinho cinza? Beleza. Deixa eu anotar aqui. Piquete, você. Lobo cinza. Alguém. 00. Pronto. O que eu ia fazer mesmo? Ah, é. Recuperar aqui a minha vida. Caraca, minha vida baixou bem, hein? Masquei um negócio sem querer aqui. Ah, um esquilinho. Posso correr em cima dele? Eu mato ele? Não mato ele. Achei que se eu pisasse nele, ele morria. Ah, voltei pro acampamento. Beleza. Eu vou falar pra vocês. Eu achei que esse negócio de caçar ia me dar mais dinheiro, viu? Achei mesmo. Raposa, analisar. Caraca, a raposa comendo ali, ó. Raposa prateada. Interessante. Frenético, cauda branca. Devagar. É aquele ali mesmo. Pô, o opa, eu ouvi um urso, hein? Eu ouvi um urso. Águia careca, 3 estrelas, olha que legal. Uma águia, como é que eu faço pra pegar uma águia? Eagle, moderado. Moderado é... Ah, eu preciso de um rifle? Eu não tenho rifle. Um varmint rifle. Eu não tenho isso. Que pena. E agora o cervo, hein? Cadê o cervo que eu tinha visto aqui? Aquele é 2. Ai, a careca tá ali. Veado sarnento. Frenético sarnento. Coelho sarnento. Por que sarnento? E gente pragas, dá pra comprar. Ô, Rui, hoje assisti um vídeo teu, fui ver se tava ao vivo, né, que tá. Pô, Pauzi, que coincidência, não é mesmo? Veado cauda branca, 2 estrelas. Tinha um que tinha 3, cadê? Um bicho ali? Não. Nossa, que negócio bizarro, o tronco ali. Pô, esse lugar tem uma música... Ai, meu Deus do céu! Que isso? Você foi envenenado. Caraca, uma cobra, que susto do diabo. Como que eu capturo uma cobra? Deixa eu ver. Cobra, snake. Snake, é pequeno. Tá, pequeno é small game arrow. A cobra ali. Vamos ver que tipo de cobra que é. É uma cascavel. Caça pequena, vamos lá. Cadê a cabeça dela? Matei? Tá, agora preciso de um remédio.
Tônico, vida, tônico, fôlego, tônico. Tônico, miraculoso. Cadê as coisas que curam? Fortifica um pouco, restaura a vida, cuspir, sua experiência da vida aumentará. Ferramenta de criação. Como é que eu me curo de veneno? Bom, primeira coisa, vamos esfolar essa cascavel, porque é isso aqui, né? Não é todo dia que a gente acha uma cobrinha de boa dessa. Couro de cobra perfeita, isso mesmo. Compêndio atualizado, vamos ver. Você não pode coletar todas as partes desse animal, pois não tem espaço. Tá bom. Eu preciso jogar alguma coisa fora. Vou comer isso aqui. Ginseng. O veneno desaparece. Boa, Pepe! Me salvou! É, que abriu o corpo da cobra. Exatamente, a cobra agora tá peladinha, olha só. Cobra perfeita. Que nojo. Ai, que nojo, a cobra. Parece outra coisa. Ah, a cavalo tá fora de alcance. Tá bom. Vamos lá. Que divertido. Deixa eu mudar aqui um pouco a coisa. Minha orelha tá doendo. Eu ia... Cara, eu tava pensando agora assim, nossa, tá quieto, né? Não tá aparecendo os beats do alguém. Eu juro que eu pensei isso nesse momento. E aí, pá, ele aparece. Muito bom, amigo alguém. Muito obrigado. E aí, Renzotti, beleza? Como é que você tá? Tô jogando aqui um Red Dead Redemption. Recupera o fôlego aí, Arthur. Eu tenho que achar... Isso aqui. Ah, tá aqui atrás, ó. Passei. Ei, pé de pano, chega mais. Não, Pause. O Coiso não é rico, não. Ele é trabalhador, é diferente. I'm sorry, partner. All right, bye. Vamos vender aqui esse couro de cobra. $1, olha só. Tá vendo, Chris? Se vocês verem uma cobra na rua, mata ela que vocês ganham $1. Carcaça de cobra perfeita. Nice. Carne maturada de cervo. Gordura animal, carne fibrosa. Vender isso aqui. Não vou usar. Carcaça de corvo. Nossa, que nojo. Por que eu tô carregando isso? Coração de lobo. Pra que eu tô carregando isso? Eu podia usar uma dessa isca de predador, né? Se você vender 10 peles perfeitas de cobra pra ele, pode fazer uma cela boa pra ti. Eu tô usando uma cela boa já. Eu achei uma pele de crocodilo perfeita, Pepe. Nossa, eu fiz uma cela fantástica. Uma cela muito boa mesmo. Vamos ver o que tem de novo aqui. Herborista. Coldre secundário de herborista. Ah, que coisa feia. Ah, eu comprei essa merda sem querer. Putz, grila. Quanto que eu paguei nisso aqui? Caraca, velho, eu voltei a ter 137.
Nossa, mano. Nossa, eu nem vi quanto que eu paguei nisso sem querer. Pera aí. I don't sell to stores. You want my wares right here's the one place to find them. Agora eu preciso saber. O melhor é a sala de pantera, vou lembrar disso. Ai, ai, ai. Quanto que eu gastei nisso? Eu tinha 157. Olha isso. $20. Ai, meu Deus do céu. Tudo que eu cacei até agora, vendi aqui, foi desperdiçado. Virou xerife pobre. Tipo isso. Sei que ele é filme, mas é. Comprei. Que droga. Coldre secundário. Reforça, reduz a quantidade de manutenção necessária para a arma. Ah, que bosta. Vê os equipamentos bandidos. Não, eu não quero ver os equipamentos bandidos. Eu quero caçar. Caçar mais bicho. Vai, pé de pano. Vamos. Calma, pé de pano. Opa, calma. Calma, easy, velho. Calma, pé de pano. Easy, easy. Por que que ele tá. Por que que o pé de pano tá todo elétrico? Tem alguma cobra por aqui? O pé de pano tá todo nervoso lá. Sei lá, tá bugado. Opa. Olha lá, frenético, cauda branca. Raposa prateada, 3 estrelas, aí sim. É a regular, né? Nem lembro mais, deixa eu ver. Fox. Médio. Médio é... Ah, não. É a flecha regular, tá. Exatamente. Ah, fugiu. Volta aqui, volta aqui. Cadê agora? Putz, eu queria aquela raposa. Ah não, perdi de vista. Eu devia ter clicado em rastrear. Putz, que bosta. Tá bom. Perdi. Não explode? Não explode o quê? O que é aquilo ali? Tá aqui embaixo, que aqui tinha coisa boa. Olha ali. Urso negro sarnento. Aí sim. Eu preciso de uma flecha improvisada. Flecha melhorada. Isso aqui é o que eu tô pensando? E olha lá, as abelhas. As abelhas nervosas ali. O que, que são essas vespas aí? Elas fazem alguma coisa, Pepe? Tudo que tiver sarnento você ignora? Ah, então... Provavelmente é sarnento porque esse lago tá contaminado, né?
Cadê o barulhinho dos beats? Olha aí, voltou o barulhinho dos beats. O alguém sempre contribuindo pro ritmo da live. Olha lá, começou a tocar música no jogo de novo. Caraca, daqui a pouco alguém vai chegar ali no segundo lugar. De um em um. Olha, Peru Selvagem Oriental. Vamos ver. Caça pequena, esse aqui mesmo. Peguei? Ah, não peguei. Olha lá, estragou. Que bosta. Tá bom. Pelo selvagem. Olha, tem umas negocinhas ali, vamos ver o que, que tem ali. Esse barulho dos beats já tá na minha cabeça. O meu também. Tá na minha cabeça também. Já faz parte da música ambiente. E olha lá os mineiros fazendo. Construindo trilho. Flecha de caça pequena é só para animais muito pequenos, pássaros, esquilos, etc. Ah, são os asiáticos lá. Não comece a ter equipa aqui, a gente tem que construir esses trilhos. O que, que tem aqui para eu conversar com a galera? Será que tem... Posso pegar as coisas daqui? Ah, o cara tá me chamando aqui, ó. Vamos ver o que ele quer. Capataz, cumprimentar. Esse cara tem cara de vilão. Obrigado. Percy Whitsickle, Central Union Railroad Company. Maybe you can help me. One of my... A cara do Arthur, desgraça. One of my workers has been stealing wages. 3 weeks running. I have searched everyone and everywhere 10 times over. Of course, no one is talking. The way they look at me. What's all this got to do with me? I think I need someone a little more neutral, a little more persuasive, and you look like you're a, you know, and I gotta watch the camp, so... Neutral, you see what you can sniff out? I'll pay you for your efforts, of course. Yeah, I got it. What exactly is it you want me to do? Find the thief and recover the money, and give him his marching orders. I'm not one for matters of personnel. Look for anyone. Sneaking off the line. Tá, ele quer que eu fale com os funcionários e ver quem que tá fazendo coisa errada. Well, can you help me? My head is on the block here. Tá, vou aceitar. I'll see what I can do. Thank you. Thank you. Vamos lá. Ache e recupere o dinheiro. Fique de olho nos trilhos para atividades suspeitas. Ó, esse cara aqui é suspeito. Mister? Hello. Esse cara aí é suspeito. Vamos ver os trilhos. Esse cara ali é suspeito também. Os beats estão acabando. Pô, alguém, mas você já me deu muito beat já, velho. Eu agradeço. Alguém tá ficando pobre, coitado.
surprise, a surprise. Ó, isso aqui é suspeito. Ele olhou pra mim e falou alguma coisa. Muito suspeito. Vou andar pra cá. Ai! Eita preuga! Agora eu que pareço suspeito. Esse cara aqui andando pra longe, ó. Será que eu tenho que falar com ele? Just taking a walk. Tá, não vai falar com ele. Eu tenho que seguir esse cara aqui. Eu achava que eu tinha que bisbilhotar os trabalhadores, mas é os funcionários, ó, tipo esse cara aí que dá as ordens. Ai, cacilda. Vamos seguir ele devagarzinho, galera. Vamos fazer silêncio. Andar atrás desse velho, tá escondendo alguma coisa, ele tá muito suspeito. Se juntem a mim, chat, vamos criar uma onda de beats. Caraca, cuidado. O alguém gosta muito do barulhinho do Beats. Onde esse cara tá indo? Ele não é só no banheiro? Ah, olha lá. Ele tá escondendo dinheiro ali no meio da árvore. Será que eu tenho que impedir? Oh, what are you doing here? Doing your friend. É, eu vi você escondendo dinheiro ali, rapaz. He says one of the workers has been stealing. I reckon I just found him. Stealing? What? I'm the junior foreman here. It's them Orientals you want to speak to. You ready to return that money you stole? Okay, okay. All right, I'm leaving. The money is in the tree. Just please don't kill me. E aí, galera, deixa ele viver ou eu mato ele? Deixa ele viver. Eu só preciso de dinheiro. Pronto, achamos o dinheiro. $100? Caraca! Eu posso ficar com o dinheiro pra mim? Vagão tem que apanhar. Não, aqui, como vocês puderam ver na live do Requete, aqui a gente só bate em mulher. Os homens a gente deixa pra lá. O cara tava desarmado, seria covardia. Uma piada, gente. Tá bom, vou explicar. Pra quem tá na live agora e não tava na live mais cedo, teve um mal entendido, tá bom, ali mais cedo. Tinha uma mulher correndo, eu precisava ajudar ela e eu lacei ela. E aí ela meio que caiu e se machucou um pouco, tá bom? Acontece, tá? Aconteceu. Foi uma missão mais cedo que eu tive que usar de violência. Eu não bato em mulher de verdade. Não, não, não sou a favor disso. Não foi o que eu quis dizer. O Twitter tá atrás de você. Cacete, cadê o cara ali da missão? Mano, eu tô muito tentado a simplesmente ir embora com esse dinheiro. Você vai precisar de um novo junior foreman, though. Ele just quit. Randall? I don't believe it. Well, that does explain a few things. Thank you for your help, partner. Here. For your trouble. Quanto que ele me deu? $10. Dá um... Pô, podia ter me dado uns $10 aí, hein? $50? O crime não compensa. Aparentemente, fazer a justiça compensa. Caraca, que excelente. Tá igual o Leolins hoje. Não, não, tô não. Vamos lá. Vamos procurar algumas animais pra caçar.
Eu quero caçar alguns bichos poderosos. Olha esse peru selvagem oriental, que beleza. Ah, mas eu não tenho flecha pra ele. Eu tenho? Deixa eu ver. Eu não tenho. Ah. Tem outro jeito de lidar com ele? Não. Só coisa pequena. Vou procurar uma raposa. Ó, um frenético branco. Outro peru selvagem. Meu motivo ficou live? Eu tô fazendo live de novo todo dia, Loposa. Urso negro cinzento. É, não vai ter nada de interessante ali. Frenético. Frenético branco. Acho que eu já dei uma olhada em tudo por aqui. Eu vou fazer o seguinte: eu vou chamar o pé de pano. E eu vou. Pra cá. Pra cá mesmo. Vender as coisas que eu tenho ali. Eu tenho umas coisas roubadas que eu posso vender e ganhar um dinheiro. Só preciso do pé de pano aqui. E aí, pé de pano, amigo velho. Tá sujo, hein, pé de pano? Vamos dar uma limpadinha em você? Vamos dar uma escovada no pé de pano, limpar o bumbum dele. Pronto, olha só, carinha agora, bonitinha. Vamos dar uma comida pra ele também, que ele tá com fome, tô vendo. Dá um negocinho ali, ó. Nhaque. Excelente. Bora, pé de pano. Vamos em uma aventura. Perdi. Perdi a sanidade por um minuto. Sabia que você pode botar uma dinamite embaixo do cavalo? Ele se limpa mais rápido. Até parece. Não deixe o pé de pano morrer. Se deixar, já era. Beleza. Não deixarei. Thomas, no off, coloca algum barulho muito alto como recompensa de 1000 bits, please. Tá. Barulho muito alto. Eu vou vir aqui. Eu tenho aqui, ó. Quer ver? Outro. Alegre. Corações. Alerta, chip, tier. Variation settings, variation settings. 1000. Barulhinho. Upload sound. Vou fazer um upload de novo. Vamos colocar um somzinho potente. Sound effects. Esse aqui é muito longo. Esse é muito longo. Peraí. Segundinho, pessoal, segundinho.
Não, esse aqui não. Vocês ouviram isso? Espero que não. Não. Esse aqui, vamos ver. Espero que vocês não ouçam isso. Tá, vocês não estão vendo. Esse é um bom som, esse é um bom som. Vou usar esse aqui. Volume 100%. Avaliação, salvar aqui. Pronto, alguém. Tem um barulhão aí pra quando tiver 1000 bits vai ter um barulhão. Era só no off, mas... Ah, eu entendi que o off era tipo assim, não podia ouvir o barulho que eu coloquei, entendeu? Eu acho que vocês não ouviram. Vamos lá. Eu quero vender... Esse aqui é um lugarzinho, ó, que eu posso vender uns itens roubados. Tentar recuperar a parte daquele dinheiro que eu perdi. Ah, eu reconheço aquela cara. Alright, take a look. Oh, you got something for me? Tem muitas coisas pra você, amigo. Tem isso aqui. Okay, always welcome. Eu não vou usar. Caraca, essas coisas realmente valem dinheiro. Caraca, essa cola grande já é 50 conto, malandro! Caraca, aí sim. Pick this up off the street, no doubt. Ovo de jacaré. Olha, vale uma grana ovo de jacaré, hein? This must be an heirloom, huh? De prata, relógio de bolso de platina. Caraca, eu não sabia que tinha essas coisas valiosas todas. Excelente. Caraca, 300 conto. Ok. Keep this just between us now, won't you? Caraca, eu tô milionário. Pica, sua internet é uma jossa. Ah, o Pica é ensanhado ali. O Thomas morreu ou é só minha internet de escada? Eu morri uma vez mais cedo hoje, mas faz tempo. É, vamos lá. O que eu vou fazer com esse dinheiro? Tem duas coisas que eu quero fazer. Pepe, me ajuda, me dá uma sugestão. É, eu tava pensando em limpar o meu nome. É uma coisa que eu posso fazer, mas custa 190 de dinheiro pra poder limpar o meu nome. Outra coisa que eu quero um rifle pra poder caçar águia. Queria um rifle, porque eu não tenho rifle. Esse Vermante rifle. O que você acha que eu deveria fazer, Pepe? Eu posso fazer só um dos dois. Ou eu compro o rifle, ou eu limpo meu nome. Me manda um pixel de 50 pra eu pagar a internet da rua. Isso era ainda do professor do Instituto Social? Lembro sim. Ainda tá nessa, Tom? Nessa o quê, Sensei? Agora eu tô cheio de dinheiro, Sensei. Você não sabe de nada. Vendi uns bagulho aqui e fiquei milionário. Tentando fazer missão? Que missão? Não, já, missão já foi, já. Eu fiz várias missões. O rifle é 70 conto? Oh, então é agora. Então é agora. Vou limpar meu nome, finalmente. O Lopoza fez 16 anos, já pode trabalhar, Lopoza, já pode ter carteira de trabalho, CLT.
Vamos pagar a minha... O que, que é isso aqui? Jogar dominó clássico. Eu não gosto de dominó, não. Pagar recompensa. 190. Cacilda. Olha, eu voltei a ser... Caraca, esse número 134 me amaldiçoa, brother. Toda hora eu tô com 134 de dinheiro. Mas agora eu tô limpo. Ó. Tô limpinho. Meu bumbum limpinho. Posso vir aqui. Meu bumbum não vai dar nada. Ninguém vai pegar no meu bumbum. Tá certo que ele vai sujar o nome da Quimera de novo. Não, não vou não. Não vou não. Vamos lá. Viajar. Quero viajar pra Valentine! Valentine! Vamos lá, Pé de Pano! Me segue aí! Cadê o Pé de Pano? Olha o Pé de Pano me seguindo aí atrás. Vamos nessa, Pé de Pano! Limpar o nome não é tão útil assim? Claro que é! Não, não, senão fica aumentando... Aumentando minha recompensa, fica a gente mexendo o saco. Maravilha. Estamos em Valentine, Pé de Pano. Pé de Pano sempre me seguindo atrás, sempre me acompanhando, meu grande amigo. Gosto muito de Pé de Pano. O meu pangaré é um cavalo amigo que anda comigo. O que é isso aqui? Oh, meu Deus, lá vem alguém se metendo em confusão. Take it easy, I got lumbago. Look at that. Start him up, will you? Oh, hell. Wasting my time anyway. O que tá acontecendo aí? Quem é esse cara aqui? Quem é esse velho? I thought you had it covered. Just wait till you're old. I'll be in camp if you need me. Ah, do acampamento. Tá bom. Adeus. Come on now, get moving, will you? O meu pangaré é um cavalo amigo que anda comigo. Eu amo a Lazão, com ele é como um irmão, com ele eu não temo perigo. Como é que eu amarro ele aqui? Não dá pra amarrar ele aqui. Espera aí, Pé de Pano. Eu vou lá comprar uma arminha nova pra nós. Bom dia, senhor. Vim aqui comprar uma arma top. Rifles. Rifle antipraga. É esse aqui, né? O Vermint. O sheriff got an app for himself at one point. Dano baixo. Aqui, ó. Vermin Sniper. É esse mesmo. Agora tem um rifle antipragas. Munição. I'd recommend loading up on extra ammo. 60 munição, hein, rapaz. Tá bom. 90... Caraca, 90 centavos, 60 munição. Hurt to stock up on ammo. You never know. Nossa, era muito barato as coisas naquela época. Estilos. Metais. You wanna make this really yours? Give it a personal engraving. Ó, posso deixar azul. Quanto custa pra deixar azul? 35 dólares. Nossa, é muito caro. Deixar do jeito que tá mesmo. Finalmente. Keep looking. No problem. Rifle antipragas. Aí sim. Thanks, partner. Agora se tiver o negócio lá das águias, eu posso matar. How'd you do? You got a problem with me? Lembre-se que nos tempos de Velho Oeste não existe nenhuma arma de lazer. Ué, hoje também não existe arma de lazer. Excelente. Quer saber? Eita, preuga! Eita! Vocês viram isso? Vocês viram isso?
Eu não tô louco, né? Eu vi uma explosão aqui vermelha. Coloca a luneta só, é útil. Laser significa raio vermelho. Caraca, que doido. Podia jurar que eu vi um flash vermelho. Perdi na live do Rick. Louco. Tá, tá bom. Eu... Que coisa. Nossa. Tô viajando. Senhores, esse é o momento. Estamos aqui, agora são 18 horas e 7 minutos da noite. A gente jogou bastante hoje, jogou 2 horas aí, tá bom? Eu tô começando a ficar com um pouco de dor de cabeça, então eu vou dar uma parada, tá bom? Olha lá, aqui, não, alguém, tadinho, alguém queria que a live continuasse. O Vini Alves também queria. Todo mundo te chamando de louco. Pois é, terminou a live assim, todo mundo me chamando de maluco. Bom, pessoal, espero que vocês tenham curtido hoje. Eu tô jogando muito esse jogo esses dias. Eu vou continuar jogando ele off da live, porque eu sei que zerar esse jogo em live vai ser demais, porque vai ser muitas horas, são mais de 200 horas de jogo completo. Mas é... Hoje é quinta-feira, toda quinta-feira eu vou jogar um jogo diferente. Semana que vem eu não sei o que eu vou jogar, eu gosto de decidir assim na hora. Mas é isso, eu posso jogar qualquer jogo na quinta-feira, qualquer jogo, tá? Vai sempre variando. Amanhã é sexta-feira, amanhã é dia de comunidade, então amanhã a gente vai reagir a uns vídeos aí juntos. A gente vai... Se alguém quiser mostrar alguma coisa pra gente assistir junto aqui, também a gente pode ver junto, não tem problema. Já vai tarde, infeliz. Tá bom, Pepe. Obrigado pela ajuda hoje, irmão. Então, boa noite pra vocês, boa noite alguém. Obrigado pelos beats hoje, irmão. De novo, mais uma vez, o alguém aí me apoiando pra caramba hoje na live. Agradeço, irmão. Muito apreciado os beats. Boa noite, Loposa. Boa noite, Pepe. Boa noite, Vini Alves. Boa noite, Daycots. Boa noite, Glácio. Boa noite, Kitamin. Boa noite, Klaus. Boa noite, Pepe. Valeu, pessoal. Até mais.